trocar da ponte, ergueu-se, viu o horizonte, Point, o sol contagiava o mar. Queria embebedar da fonte, só não sabia bem aonde, agora estava naquele lugar. Jurava que podia ver além da África, atrás da montanha um farão. Jurava que podia ser mais que a matemática e ser pura crença da religião. Crescente a realidade veio, no peito acertou em cheio, depois do raio veio um trovão. E desci um segundo e meio, depois de pensar em seu receio, a vida lhe passou num tufão. E assim foi a história de morte de Maria, contramada pelo desespero infernal. Seu corpo pelo Maria, vazio em cara de coral. Assim foi a história de morte de Maria.